Dessa retração, como é que você opera ela, André? Eu não eu costumo acompanhar muito. Ó, o oh, índice ou dólar? No índice. No índice? Então, uhum. ele está batendo ali no 61,8 desde ontem, tá? Desde, Na verdade, é, desde ontem, né? Pegando o FIBO aí, 46 de ontem, e levando até o FIBO número 2 de hoje, ele está. É... Brigando ali meio que dentro da faixa de Gaza, né? Ele, ele abriu ele abriu o pé do topo, foi lá testar o topo e voltou até a faixa de Gaza. Um bom sinal é que ele está respeitando o tempo todo o FIBO de 50. Então, ontem foi até o FIBO de 61, quer dizer, agora o Kendo, o Kendo 40 acabou de dar uma beliscada lá, então isso aí, tipo assim, fechamento acima do Kendo 34, Zé fechamento acima do candle 34 com volume como tá aparecendo agora, abriria a compra por questão de segurança, recomendo sempre esperar o pullback nesta retração, né, que aí seria a retração de, de 38, tá? De baixo para cima, é a retração de 38. Então recomendo esperar o fechamento acima do quendo 34 e aí fechando acima, tá liberado o teste do topo de novo aí vai de cada um, vai esperar pullback e não vai esperar pullback, tá? Neste caso, é, quando é rompimento daquelas retrações que são importantes, né? 61,8, como foi do dólar, etc., eu sempre espero um pullback. Neste caso aí, é rompimento da 38, depois está segurando já desde ontem no FIBO de 61 e, e agora hoje, ao longo do dia, principalmente no FIBO de 50, e esse de 61 deu um puta piercing line. Com muito volume, praticamente golfando o candle 39. Então, esse 42 agora ó, acabou de fechar, praticamente fechou, rompendo a máxima. Vocês podem esperar um pullback ou tomar o risco de entrar no rompimento do 42. Só que aí, vale... aí o stop tem que ficar no candle 42. Não pode botar stop de Pablito gift, né? A ou, reta... stop... ou stop. A text, retração, então. Você espera o pullback também? Sim, sim, igual a gente fez no dólar, né? Tinha que esperar o pullback. Fez o pullback, acionou, mas depois voltou e rompeu. Inclusive os FIBOs. Aí foi, nessa alta que ela deu, ela foi lá na retração de 38, né? Da, da, de todo o movimento de ontem, né? Depois de romper o 61, foi lá no 38, voltou a cair. Está meio indefinido o dólar agora. Não sei quanto isso pode afetar o índice agora de qualquer maneira a entrada mais segura no índice né a gente está vendo a média vermelha a média de 8 estava embaixo da 200 está querendo cruzar né já está virada para cima tá mas a vermelha e a a média vermelha não a média de 20 a 200 estão no mesmo ponto ou seja completamente flat mercado quando a média de 20 a 200 estão juntas né completamente flat o mercado mas com uma grande probabilidade de ir é, buscar o topo do dia e talvez, né? Se o SP ajudar a romper, se for pegar um gráfico de 60 minutos, daria um pouquinho mais de segurança. Você tem que esperar o rompimento, fechar rompimento com fechamento, mas aí pode ser tarde demais. Da máxima é do candle 3 de 60 minutos, então um fechamento é um rompimento dos 118,040. Onde ele está agora ali, do candle 3? É, o, o, nos cinco minutos, o rompimento do Candle 4. E no 60, o rompimento do Candle 3. Que aí a máxima é. Perdão, falei errado. Vou ler o, o mouse do lugar. 117, 920, é onde está agora. Né? Nos 5 minutos, rompendo aí, apesar de, em termos de 60, não podemos falar de, de rompimento, né? Porque tem que esperar fechar. Mas rompendo aí, fechando esse acima de 720, pô, tá, tá sinalizando que é romper os 60 minutos, né? Depois de um teste, depois de horas, no 50%, um teste no 61,8% com mega volume, voltando, né? Deixando um que super bullish, aí tem um descanso, depois outro que super bullish também com bastante volume, ou seja. É, para mim, o mercado está virando comprador no índice. Tá? Agora a questão é: qual o melhor sinal para entrar? Quando eu falo melhor sinal, é o seguinte: para eu entrar e depois o negócio ir embora e não ficar tomando calor. né É isso que eu quero dizer. Que é o calor que muitas vezes deixa vocês desesperados. tá Mas, Por exemplo, agora ele está começando a subir esse candle. Por exemplo, se ele de repente subir mais 50 pontos. Cara, vale uma entrada com stop na mínima dele. Porque a expectativa é que ele está rompendo para ir embora. Não sei se vai fazer pullback. De novo, essa decisão de esperar pullback ou não é muito particular, tá? No caso do dólar, eu falei que tinha que esperar porque era uma retração super importante 61,8. Né? Rompimento dela. Aqui eu não estou falando de rompimento. Tô, quer dizer, tô, tem um rompimento aí de uma retração. Mas não é uma retração importante. Porque já teve o suporte no 50, que é o mais importante para índice, e depois teve uma violação que foi lá no 61, mas voltou e fechou acima de 50 de novo. Então não tivemos nenhum rompimento do 50, só uma violação que foi no 61 e entrou volume para caralho, maior volume do dia. Então está mega comprador o índice agora se esquecer um pouco as médias. Vocês conseguem visualizar isso, galera? Eu estou falando. O gráfico meu e do Zé é o mesmo, tá? E o de vocês, na, na tela de vocês, é meu mesmo. Não tem como dizer que, né? Ah, não, mostra a tela. Não, é a mesma porra. Então, o que eu estou falando, eu estou lendo o meu gráfico, que é o seu, o de vocês e o do Zé. Ó, ele começando a se afastar, é tipo assim, trader, muitas vezes, opera no dedo, não bota a ordem na pedra só o tempo todo. O trader profissional entra, está comprando mercado, tá lendo, como eu estou lendo agora para vocês, e, puta, sentiu que o negócio vai e entra. Não é leitura de fluxo, não tô olhando book, não tô olhando nada. Ele, é, eu tô lendo o mercado, né? O fluxo do mercado pelo que chic e pelo contexto, aí sim técnico, né? Deixa rompimento, rompimento dos 60 minutos, rompimento aí da, do espelhamento, né? Que é o candle 34, ó, vai fechar bonito, vai fechar o candle, vai fechar esse candle na máxima confirmando rompendo 34. Aí é compra, é compra. E se fizer pullback, cara, tem que segurar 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 a mão ter uma mais segurança de stop ó, Abriu com gap up ou seja não voltou tá vendo o que eu falei olha só que eu falei vocês estão vendo vocês estão entendendo a importância de saber ler o um mercado é quase não é bola de cristal mas é quase como se fosse a gente consegue quase que adivinhar o que vai acontecer quando a coisa está muito redondinha estão vendo só o que eu falei Gente, pelo amor de Deus, eu tô dando aula para vocês, tá? Eu tô dando aula para vocês, mais do que falar para vocês entrarem ou não entrarem, eu estou dando aula de como trabalhar o mercado, como entrar, como reagir, como operar. Isso não é call, mas é... é, é puta é muito melhor que uma call, galera, porque vocês podem usar pro resto da vida. Tá bom? Agora, eu nunca sei como o é mercado vai fazer. Ele pode recuar, pode falhar, pode fazer pullback. Vocês têm que ter controle emocional e isso vocês só vão conseguir com uma boa gestão de risco. A gestão de risco permite você ser frio. Eu, eu sei que hoje, mesmo quem está operando um contrato, é muito emocional. Porque antigamente você me falava, cara, se você está tremendo quando você está operando, é porque alguma coisa está fazendo de errado. O teu, teu lote está grande, não é para tremer. Não é para suar, não é para passar mal. Mas quando isso acontece, tem que ver com é a razão disso. Ou seja, ou você está com lote grande, ou você não está seguro do que está fazendo. Não tem certeza do que está fazendo, não está entendendo o que está fazendo. tá? Lembre-se sempre disso. A gente nunca sabe o que o mercado vai fazer, a gente só sabe o que a gente vai fazer. Nesse caso, eu não sei agora o que o mercado vai fazer depois dessa puxada espetacular. Pode corrigir, fazer pullback, depois ir embora. Vocês têm que saber reagir a isso. Nem que seja, ah, vou botar no bolso e se romper eu vou de novo. Você tá violino, você tá pedágio. Cê... Foi? Pois é. Vou falar para o Hugo. Lucas, anota aí esse trecho aí, desde que eu voltei para a sala. Tira só a, a parte inicial que tá falando da Infomani, pelo amor de Deus. Dá uma limpada e pega esse pedaço aqui e faz um vídeo à parte para ser publicado no no Ogroflix, tá? Agora, por exemplo, coisas que eu estaria fazendo com a mão pesada, se eu tivesse entrado ali naquele Kendall 41, meu stop estava no 44, eu ia garantir esse, esses pontos. Mas, porra, é foda. Eu, é o tipo de coisa que eu não quero mais fazer, tomar um risco monumental para ganhar o quê? 100 pontos? Vai tomar no cu. Se é para tomar risco monumental, eu quero pegar 1.500 pontos, 1.000 pontos. Mas aí que tá, aí eu não posso continuar entrando com 1.000 contratos. Eu tenho que entrar com 100 ou 200. Confirmou, eu entro com mais 100 ou 200. Não boto no bolso, fez uma correção, deixo de fazer a correção, rompeu a bandeira da correção, aí eu entro de novo, com mais um lote, aí já tô com 400, daqui a pouco eu tô com 800 mil, como eu vinha fazendo algumas vezes em janeiro, de boa. Entrar com 500 mil, 2 mil, 5 mil, como eu fiz alguns dias no final de fevereiro, é insano, eu não consigo, eu não consigo seguir meu plano, nem para ir no primeiro alvo, galera ó galera, olha que coisa linda, olha que trade lindo. Mesmo quem tá fazendo barra barra, porque tá com o Sphincter fechado, até de não passar o Wi-Fi, tá fazendo barra barra. Olha só que trade lindo. E olha, hum, olha, total, olha, a importância não, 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 da leitura, olha a importância da leitura, olha o detalhe. Vocês viram como é que foi o enfático que no dólar tinha que foi pullback e que aí seria mais seguro pullback, mas dava para entrar sem pullback porque o contexto é outro, né? Contexto de rompimento de resistência. Quer dizer, até é mas a principal resistência numa retração de fibra do índice é a de 50, e se romper a de 61, que é de 38, serve só para deixar o negócio consolidado, mas se romper, tranquilo, vai no topo? Gente, na boa, se hoje o PUL é uma merda, eu só volto aqui em agosto, tá? Ontem estava com essa mulher da gente se mudar do Brasil, deram essa ideia... Escolher um país aí que não tenha tanta contaminação, negação, que tenha vacina. Aí tô pensando nisso. Aí eu volto em agosto, galera. Vamos ver se em três meses vocês conseguem, né? Ó, o dólar vai montar um pivô de baixa. Ele foi lá, ó, Zé, bota por favor o fibo, a retração de fibo do, no dólar do fundo de ontem ali, antes do meio-dia, até o topo. Aqui? É. Que foi onde a gente operou, operou agora. Esse aqui? Não, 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 não. Fundo de, o fundo de do, perto do meio-dia. Isso aí é 12, é 12 e meia da tarde. Deixa esse topo aí, agora puxa o fundo. Sempre retração é o movimento inteiro de uma LTA ou LTB perdida. Sempre. Só uso de retração nesse, nesse cenário, beleza. Que É a diferença do, dos nossos estudos. Você faz as projeções todas que acontecem. Mas não deixa a retração. É, legal, é importantíssimo deixar a retração sempre da LTA rompida. Então, beleza, perdeu essa LTA, ó, foi no 61,8. E quando eu falei, se romper, entra após pullback. Beleza. Deu aquele pullbackzinho ali. Para falar a verdade, galera, quando a gente fala entra após pullback, é quando rompe o fundo, tá? O teste da cabeça do pivô do espelhamento. E entrar ali é antecipação, tá? Vocês podem até botar, mas eu até sugeri isso, botar a culpa em mim, ou botar a culpa em vocês e dizer, não, não rompeu a cabeça do pullback, tá? Mas, enfim, olha onde o dólar foi. Ele rompeu, falso rompimento, né? E depois foi lá no, na retração de novo. A, a de 38. Ali o Zé está botando 61, mas não é 61, é 38. É 38, porque tem que puxar é. de cima de cima para baixo, né? Não, é de baixo para cima, né? É, não, então, não, de baixo para cima, vai aparecer ali. Olhando de baixo para cima, vai aparecer ali 61.8. Mas para o Profit escrever que ali é 61.8, eu acho que você vai ter que puxar de cima para baixo. tá? Então, olha só, ele foi lá no 61.8, né? Isso. Isso. Isso é o que eu faço, eu nem apago, eu só dou essa trabalhada aí no Trade View tem a função reverter que é super foda boa tarde Fabrício então olha só ele foi lá no, ele foi lá no 38.2 não rompeu que aí sinalizaria a possibilidade para o topo não rompeu se não vai para o topo e começa a consolidar pode a qualquer momento ir para o topo de novo ou ir para o fundo só que neste caso ele fez ele caiu até o 61.8 rompeu Antes ele rompeu o 61.8, mas voltou. Voltou até onde? Até o 38. Aí desceu reto, caindo, rompeu o 61.8 de novo, mas voltou. E parou aonde? Além de ser a 200, parou no 50. E agora rompe o 61.8. Caralho! Ele voltou para testar todas as retrações e fazendo topos mais baixos. Então, rompendo o fundo é venda. É venda. Ah, vamos esperar, vamos esperar o pullback ou não? Talvez neste caso talvez nem precise, mas se quiser esperar o pullback, já que ele testou todos os fibos agora, ele foi nos 38, caiu, voltou, foi no 50, né? Sempre rompendo 61, voltou, né? É, quer dizer, ele foi no 38.2, desceu reto, rompeu 61, mas voltou, foi nos 50. Aí desceu, rompeu 61.8 de novo. De duas, uma, qual a minha leitura? Ou ele deve ir de novo no 61.8 para testar ele agora, depois de ter rompido algumas vezes ser falso rompimento e aí sim cair igual uma vaca, jaca podre, ou ele pode simplesmente... que foi, amor? Ou ele pode simplesmente cair em linha reta, tá? É uma possibilidade. Depois desse monte de teste que ele já fez, né? e, e o índice indo testar topo, tem toda a pinta né, que o dólar deve dar uma fraquejada, tá? Agora, o S&P tem que dar uma ajudada também, tem que romper essa 200. Mas está então, de fundo de qual... O fundo ali do Kendo, candle... Esse Kendo tem uma, uma sombra? Kendo 37, é isso? 37. Então. Então, fechamento abaixo de 37 para mim é venda. Puta, mas vai esperar fechar? Bom, pode arriscar agora, por exemplo. <laughs> e deixar um stop ali nesse Kendo 46. Aí que tá. Eu também não quero deixar vocês tão travados e também não quero impor. Stops muito caros, que eu sei que vai machucar muita gente se acontecer. Né? Eu tô, como eu falei, eu quero buscar um meio termo entre o que eu fazia em fevereiro e o que eu estou fazendo agora em abril. que o equilíbrio, o equilíbrio é bom. Tipo o que a gente fez agora no índice. Eu falei, não precisa esperar o pullback, dá para entrar agora. Espera subir mais uns 30, 40 pontos. Não é questão de botar a ordem na pedra, é questão de simplesmente comprar mercado. E aí, puta trade fodido Já deu o quê? Mais de 300 pontos esse trade. O dólar agora, nesse caso, está num contexto parecido com o do, do, do índice, tá? Por, por quê? Porque eu estou interpretando o que, que o dólar está me dizendo em termos de análise técnica, topos e fundos, médias móveis, interpretando o FIBO. O que, que ele fez com o FIBO? Ele, cada vez que ele subia, ele ia numa retração cada vez mais, mais baixa. Ó, está dando venda no dólar, gente. Então é o caso de vender a mercado agora, não é nem de botar a ordem. Na pedra de esperar fechar é interpretar ele, cara. Olha só, estamos com o alinhamento perfeito das médias móveis nos cinco minutos. O que significa isso? A 200 em cima da de 20, a de 20 em cima da de 8 e as três apontando para baixo. Isso é venda em todos os time frames que a gente acompanha. puta, mas se o dólar começar a subir, foda-se a tendência é de baixa ou você bota o stop técnico e aguenta o rojão. Ou procura outra profissão. Por quê? Porque eu não sei se esta porra vai fazer pullback ou vai cair igual uma jaca podre. Na possibilidade de cair igual uma jaca podre, já deu entrada. Se fizer pullback, ok, já deu entrada. Tem que aguentar o rojão. Se não aguenta, tem algo errado. Ó, índice chegando no topo. Ó, com puta volume. Vamos ver se é volume de exaustão ou se ele rompe. Falta um minuto. Ó, eu acho que rompe porque SP está querendo fazer um pivô de alta. Olha o SP, tá querendo fazer um pivô de, tá um de alta, rompendo a 200 e a de 20 que já virou, tá? Vocês estão conseguindo acompanhar a leitura, mais do que operar o que eu estou falando, entender o que eu estou falando? Pelo amor de Deus, é para isso que eu estou aqui, gente. É Essas, contas... Essas são o... as entradas de livro que eu falo, gente. Vocês entenderam? São entradas. Olha só a barra de 60 minutos do, do índice agora. Ok, faltam 10 minutos. Mas olha o volume que ela já está na máxima, né? Volume na máxima do dia. Alguma dúvida Entendi, que está tá com é uma força compradora essa. do caralho aqui? Isso não é fluxo, não é porra nenhuma, isso é análise técnica, leitura de mercado, é intermarket análise, é triple screen, que é pelo menos é assim que eu opero. Por okay, que não precisar de pullback no índice? Pergunta importante do Edmundo, que eu vou explicar de novo. Vamos lá, vamos falar de retrações de FIBO. Retrações eu de FIBO. Essas linhas aqui ver as retrações. retrações de FIBO? O que, que significa retrações? O mercado faz um movimento forte, de alta, uma, uma onda, por exemplo, uma perna. E aí que eu falo, Como, é que, como quando que eu boto a retração? Rompeu o LTA, rompeu o LTB, FIBO nela! Então eu tinha botado essa retração ontem, quando rompeu ali o candle de ontem ali, o candle 80 por ali. Beleza. Aí foi até o fibo de 61.8, mas se reparar, praticamente foi só violação, ele fechou sempre, né, perto ou, na, ou, na, ou ali próximo do preço do fibo de 50, que é a retração mais importante para índice. E aí armou um pivozinho de alta e subiu e o mercado fechou. Aí hoje, né, o que acontece? Ele estava sinalizando quando fechou ontem no, no leilão, que ele fechou acima da retração de 38 do índice, que hoje ele ia testar topo. Pronto, ele abriu hoje e foi direto para o topo. Mas bateu lá e caiu. Caiu até onde? Até o FIBO de 50, que é o mais importante para segurar. Ou seja, a retração mostra o quê? Se perde 61,8, grande chance da tendência de virado se segura no 61.8 e no caso do índice o 50 normalmente é o mais usado se segura no 50%, 50% ou 61.8 é provado que aquela, aquele movimento de alta passou por uma correção e vai retomar a alta então o que aconteceu ontem ele segurou no 50% uma, um caralhão de tempo uma hora né? fez algumas violações e foi lá no 61 mas sempre voltava pro 50 que é o que eu gosto do índice e logo depois a o pivô de alta né, faltando 10 minutos para fechar o mercado, rompeu o 38% e depois fechou acima de 38%, sinalizando que hoje é buscar a topo. Hoje, abre e testa a topo, mas não rompe. Aí derrete até onde? Fibo de 38%. Aí dá uma segurada. Aí derrete até onde? Fibo de 50%. Dá uma segurada. Aí derrete até onde? Fibo de 50%. Dá outra segurada. Aí derrete até onde? Fibo de 61%. Mas na hora que derreteu, no mesmo quendo que tocou lá, já voltou com puta volume, engoliu o anterior, um PC line maravilhoso. Aí o Kendall 41 rompe o 38, com volume também. Bro, é compra, compra para ir buscar topo.